Eu já estou sentindo a presença de Deus. A presença de Deus. Quem pode sentir? Eu quero levantar, ó Deus, este clamor agora. Em prós famílias, ó Pai. Essas pessoas que estão perdidas no meio das drogas, ó Deus. Que o Senhor venha enviar um anjo agora, Deus. Venha visitar cada um que está, ó Deus. Que o Senhor venha arrancar, venha trazer todas essas almas, ó Deus. Nós estamos em busca do verdadeiro avivamento, Deus. A sua verdadeira presença, Pai. E é diante dessa presença, Pai, que vamos começar a ganhar almas. Que vamos começar a ganhar almas. Que vamos começar a ganhar almas. O nosso desejo ainda é almas, Deus. O nosso propósito ainda é ganhar almas. O nosso propósito ainda, Deus, é as vidas que estão perdidas aí fora. Deus, derrama a sua unção sobre esse lugar. Derrama a sua presença. Derrama a tua glória. Que a graça venha nos abraçar aqui nesta madrugada, Deus. Que a sua glória venha nos envolver aqui nesta madrugada, Pai. Eu quero a sua glória. Eu quero a sua glória aqui nesta madrugada. Nesta madrugada eu quero ver sua glória. Eu quero ver sua glória descer neste lugar. Descer neste lugar. Descer neste lugar. Descer neste lugar. A presença está chegando aqui neste lugar. A presença de Deus está sobre este lugar. Presença. E a presença.